top 5 melhores skins do... Pleasure or pain? Quem não deixar o like e escrever é Man Edgar. Uma das skins primitivas do Chester, bem simples e básica, vai ficar em top 5. Uma skin básica e simplesmente impecável que faz referências ao Uno. Uma das mais novas skins do Chester, sensacional, simplesmente a Supercell caprichou nos efeitos e no visual. Cara, simplesmente a Supercell caprichou nessa skin e vocês sabem que sempre tem aquelas famosas trends, né? Doing it for the lulz. I might be a joker, but I'm nobody's fool. Pegar essa Elite braba, sim, e simplesmente o Chester Ragnarok vai ficar em primeiro. Simplesmente skin muito braba, Supercell mandou muito a ver nessa skin, faz muita hora.